Olá, amigos. Eu faço parte do grupo de trabalhadores da Casa Espírita O Recanto da Prece, a Casa de Eurípides Barçanufo e da TV Nova Luz, aqui no Rio de Janeiro. A reflexão de hoje é do livro A Fonte Viva e o capítulo Riquezas para o Céu. Lá em Mateus, no capítulo 6, versículo 20, Jesus nos diz assim: ajuntai tesouros no céu. Quem se aflige indebitamente ao ver o triunfo e a prosperidade de muitos homens impiedosos e egoístas, no fundo dá mostras de inveja, revolta, ambição e desesperança. É preciso que assim não seja. Afinal, quem pode dizer que retém as vantagens da terra com o devido merecimento? Se observamos homens e mulheres despojados de qualquer escrúpulo moral, detendo valores transitórios do mundo, tenhamos ao revés pena deles. A palavra do Cristo é clara e insofismável: ajuntai tesouros no céu. Disse-nos o Senhor. Isso quer dizer: acumulemos valores íntimos para comungar a glória eterna. Efêmera será sempre a galeria de evidências carnal. Beleza física, poder temporário, propriedades passageiras e fortuna moedada podem ser simples atributo da máscara humana, que o tempo transforma infatigável. Amealhemos bondade, cultura, compreensão e simpatia. Sendo o tesouro da educação pessoal, é inútil a nossa penetração nos céus, porquanto estaríamos órfãos de sintonia para corresponder aos apelos da vida superior. Cresçamos na virtude e incorporemos a verdadeira sabedoria, porque amanhã serás visitado pela mão niveladora da morte e possuirás tão somente as qualidades nobres e aviltantes que houveres instalado em ti mesmo. Que reflexão, né, amigos? Ajuntai tesouros no céu. Então vamos refletir juntos. Quando nós encarnamos, trazemos já o maior tesouro que Deus pode nos proporcionar, que é a reencarnação, com todas as oportunidades que temos de aprendermos e evoluirmos para nos aproximar mais de nosso Mestre Jesus, dos grandes amigos espirituais, esses espíritos nobres que estão trabalhando pelo planeta todo. Olha que grande tesouro que Deus nos dá assim que nascemos. É só seguirmos, seguindo esses ensinamentos do nosso Mestre, né? E Deus, Jesus, não condena quem ganha fortunas, que vive no conforto, com carros novos, casas maravilhosas. Não. Se ele ganha esse dinheiro honestamente, trabalhando honestamente, não há condenação. Jesus nos diz que temos que amealhar tesouros na terra, mas de forma honesta, mas ajudar o próximo quando pudermos, dividir o que nós ganhamos com o próximo, aquele que necessita de um bem material, aquele que necessita de um amparo. Deus nos ajuda quando trabalhamos honestamente, dentro das suas leis. Vamos amealhar os tesouros do céu, fazendo a caridade em nós. O que diz no nosso Evangelho? Fora da caridade não há salvação. Grande oportunidade, a reencarnação. Grande tesouro que temos, a vida. Fiquem na paz.